Olá, meninas e meninos do meu canal. Espero que estejam todos bem, fazendo bastante artesanato. Eu sou o Everson, do canal Everson Marques Crochê, e hoje eu vim com um vlog de produção de amigurumi. Olha que linda, nós temos aqui todas as nossas pecinhas. Aqui eu tenho os fios para mostrar para vocês as cores que eu utilizei. E se vocês gostam desse tipo de conteúdo e ainda não são inscritos no meu canal, se inscrevam e ativem o sininho de notificações para todas, porque assim vocês irão receber todos os vídeos que eu postar aqui no meu canal. E você que já é inscrito, deixa o seu like, deixa um comentário, porque assim o YouTube vai saber que vocês estão gostando dos meus vídeos e vai enviar para vocês sempre quando tiver os vídeos novos, tá bom? Hoje eu vou produzir aqui uma Santa Luzia. Aqui nós já temos a base do corpo dela. É uma Santa Luzia que a cliente pediu. E para confeccionar essa Santa Luzia, eu usei o fio Encanto da Círculo. Na numeração, aqui ó, 75-77, na cor dourada, tá? Utilizei também aqui ó, para fazer a cabecinha e os bracinhos. Esse tom aqui no tom chantilly, que é a cor 75-63. Utilizei também o branco. Aqui, se a gente observar, dá pra entrar na hashtag lucrando com as sobras, né? Porque é tudo sobrinha dos meus fios. Em amigurumi, ó, 8001. Tenho aqui o vermelho que eu utilizei, ó, na cor 3528. O verdinho para fazer o raminho, ó, na cor 5203. E o verde para fazer o aqui, ó, o manto, eu usei o charme na cor 5398. Tá vendo? É o charme. A textura dele é um pouco menor do que a do amigurumi, mas como eu não tinha o amigurumi, eu aproveitei o charme. Aqui eu tenho a base, tá vendo? Ó, pra fazer a minha cabecinha, eu uso uma bolinha de isopor, depois eu faço a costura no corpinho, tá vendo? E aqui embaixo eu coloco acetato, né? Pra dar uma base e ficar bem durinho. E aqui nós temos fibra siliconizada dentro como enchimento. O vermelho não deixa focar muito, né? Aqui nós temos os dois bracinhos, tá vendo, ó? Depois eu remato o fio e escondo ele dentro. Essa daqui, ó, em fio encanto, deixa eu focar ela. É onde vai os olhinhos, porque a Santa Luzia, ela tem um cestinho com dois olhinhos que ela segura na mão. Então, olha que lindo que fica a cestinha. Esse é o raminho também que tem, né? Com a Santa Luzia, as duas mãozinhas, ó, da cor da cabecinha. E aqui eu tenho dois mantos, né? Esse que vai na cabecinha dela por cima e esse outro manto verde que vai nas costas da Santa Luzia, tá bom? Ainda falta eu fazer a coroa que vai na cabecinha dela. Para fazer a coroa, eu uso o fio Encanto em Slim, eu encapo uma argolinha de acrílico. Aí eu faço a coroa e coloco, né, em cima do manto dela. Então aqui, ó, nós temos todas as pecinhas prontas, tá vendo? Agora é só eu ligar minha cola quente e começar a fazer a união dessas pecinhas. Eu coloco olhinhos para amigurumi e dentro do cestinho também eu vou pegar os olhinhos, eu vou tirar aquela travinha que tem atrás para estar colocando aqui dentro da cestinha. Então eu vou lá montar a nossa Santa Luzia, tá? Vou montar ela inteirinha e depois eu volto aqui trazendo para vocês como que ela vai ficar, tá bom? Então não saiam daí para vocês verem ela prontinha como que ela vai estar ficando. Um beijo e até daqui a pouco. Olha que linda, gente, a nossa Santa Luzia pronta. Tô gravando esse vídeo aqui fora, né, no meio das árvores, porque os amigurumis eu tiro foto aqui fora na minha mão. E aí eu resolvi gravar aqui já pra vocês. Vou trazer ela mais perto pra estar mostrando os detalhes, olha. A coroa, eu faço com uma argolinha de acrílico e eu fiz toda no fio Encanto Slim dourado. Aqui, ó, os olhinhos também de amigurumi, número 10. E nós temos aqui também na cestinha dela, tá vendo, ó? Os olhinhos e a cestinha com o fio Encanto. Aí temos o manto branco e o manto verde. Olha que lindo, o manto verde ele recobre todo o corpo dela. Aí aqui tem o detalhe do ramo, ó, que ela segura um raminho e uma cestinha com os olhinhos e todo o corpinho dela no vermelho. Então fica muito bonitinha a nossa peça, a nossa Santa Luzia. Foi a primeira vez que eu fiz ela. Ela fica com aproximadamente 21 centímetros
de comprimento. Aqui na base, ó, eu faço o ponto caranguejo para dar sustentação, tá vendo? É confeccionada toda no fio amigurumi, 100% algodão e enchimento de fibra siliconizada. Então fica bem bonitinha a nossa peça. É a primeira que eu fiz essa santinha, mas com certeza virão mais encomendas por aí, porque ela fica muito linda, muito graciosa, né? E cheia de detalhes. A cabecinha, como vocês sabem, é feita com bolinha de isopor, pois eu costuro ela aqui embaixo. Olha o lacinho do manto dela, que lindo. Cestinha, o raminho. Então ficou muito bonitinho. Se vocês gostam desse tipo de vlog, vocês ainda não são inscritos no canal, inscrevam-se, ativem o sininho de notificações para todas, para receber todos os vídeos. Eu trago vídeos de amigurumi que eu faço, de crochê, né, para decoração. E vocês que já são inscritos, deixem o like de vocês, escrevam um comentário se gostaram dessa pecinha nova, né, desses detalhes. Deixem tudo para mim aí nos comentários, tá bom? Então fiquem todos com Deus. Um ótimo dia para todos. Um beijão.